Veja na criança o futuro da humanidade. Mantenha-se com isso solidário com os trabalhos que visam a beneficiá-las. Lembre-se que cada criança poderia ser um filho querido do seu coração. Em todos os setores, a criança é sempre o futuro e por isso precisa ser atentamente ajudada nos seus direitos e necessidades. Agora, prepare-se, pois a criançada vai sorrir, brincar, cantar, liberando toda a sua energia. E com vocês, Palhaço Nescau! Chegou, chegou, tá na hora da alegria. Chegou, chegou, tá na hora da alegria. O circo tem palhaço. É isso aí, galerinha. Tá começando pra você mais um clima de festa com seu amigo de hoje de sempre, Palhaço Nescau. Chegou, chegou, tá na hora da alegria. O circo tem palhaço. Chegou, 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 chegando. É isso aí, diretamente da sua rádio Rio Doce FM. Mais um programa feito pra você com muito carinho. E hoje o nosso programa vai estar muita coisa boa. Hoje também vai ter a participação do Palhaço Nescau no programa do Repolho. Pra você que não viu, você vai escutar aqui o áudio da minha participação lá no programa do Repolho, que eu já quero agradecer em antemão o carinho e respeito do Repolho e muita coisa aí. Olha, galerinha, vai ter muitas novidades pra vocês. Aguarde! E hoje é domingo, dia lindo, dia de estar sempre com você, o meu ouvinte fiel. Muito obrigado ao papai, à mamãe, à vovó, à titia, não é? Bom dia pra vocês, bom dia minhas crianças lindas que eu amo, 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 amo muito. Também quero mandar um alô esperto pra todo mundo aí do YouTube que curte aí o nosso programa. É o clima de festa pra você, feito pelo seu amigo de hoje, de sempre, Palhaço Nescau, que está sempre juntinho com você, tentando trazer a melhor música, as melhores entrevistas. Muita coisa ainda vai acontecer até outubro, gente. Vai ter muita coisa legal aqui no nosso programa Clima de Festa. Tô pronta pra te encontrar. Ok. É domingo, dia lindo, dia de ficar com você. É domingo, dia lindo, dia de ficar com você. E te amar. Eita, Lele. E também quero dizer pra você que o dia 6, próxima sexta-feira, é a festa da caravana da Rádio Rio Doce FM. E você aí, papai e mamãe, você não pode perder muitas bandas super, mega, hiper legal pra deixar você de muito de bem com a vida. E agora a gente vai para aquele quadro maravilhoso, o quadro maravilhoso do nosso programa, o nosso comandante, onde tem as melhores músicas para vocês, tá bom? Daqui a pouco o Nescau volta com muito mais, porque o clima de festa já está no ar! É domingo, dia lindo, dia de ficar com você. Atenção passageiros, aqui quem fala é o comandante desta aeronave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção, tripulação de bordo. Checar equipamentos. Testar pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fucking
conquistando você com som e qualidade aqui. Garoto tão levado, tão em dia, prato, mas que bom.
Super Pop. Isso aí, minhas crianças lindas, maravilhosas. Aí, você curtiu aí a nossa queridinha Carla Perez. Eita, nós que vozeirão, né? Eita, não, rap da criancinha. O rap das criancinhas. É, com a Carla Perez arrasando com essa voz linda. Também você curtiu aí as nossas queridas e eternas Paquitas, Mangas de Fora. Essa música fez parte até do filme Lua de Cristal. Foi isso? Foi Lua de Cristal? Acho que foi. Foi. Isso mesmo, foi Lua de Cristal. Essa música muito bacana. Valeu, bateu, limpo, salto, correu. Eita, nós! Nossas paquitas. Mas você também curtiu aí o nosso queridinho Serginho Malandro, cantando a música Capetinha. Eita, nós, que saudade desse programa. A Hora do Capeta, você gostava? Muito massa, era massa demais. Serginho Malandro apresentando lá no SBT. Deixa eu ver mais. Também curtiu aí a música da nossa queridinha Priscila, cantando a música Mundo de Cores, também. E também você curtiu aí os palhaços mais queridos, também. Os nossos palhaços Patim e Espirro, cantando a música King Kong, King Konguinho. Eita, nós, muito legal, né? E agora, criançada, o que é que nós temos no nosso programa, hein? Todo domingo tem o quê? Tem a hora da historinha, né? Hoje também tem datas comemorativas. Muita coisa, né? Nós estamos em setembro, galera! Setembro já chegou! Eita, nós já tá
quase um mês, falta um mês para chegar outubro, o mês da criançada, o mês que o Nescau vai fazer muito evento, muitos shows. Eu tô, não vejo a hora de chegar pra eu estar em contato com o meu público, que eu amo, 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 amo muito. E tem muitas convidar. Olha, já tem coisa já programada aí, hein? Então aí, os contratantes que quiser levar o Palhaço Nescau pra fazer a sua festa de criança, corra, porque, ó, as coisas estão ficando meio apertadinha, tá? Então vamos embora. Quem quiser aí que levar o Nescau pra fazer a festa da criançada, então liga pra gente, porque, ó, já tem até, Nescau vai até sair daqui do estado, vai lá, vai pro interior aí fazer um evento lindaço aí pra criançada aí que já estão, já contactaram aí, tá bom? E agora, vamos na nossa historinha de hoje, galerinha, vamos embora, vamos pra nossa historinha de hoje. E a nossa historinha de hoje é o burro e o grilo. E daqui a pouco a gente volta com muito mais pra você, porque hoje é domingo, dia lindo, dia de estar com você. Vinha um burro certa vez, alegremente a trotar, quando parou, de repente, para ouvir um grilo cantar. Que canto maravilhoso! Cante outra vez para mim. Eu tudo, tudo faria para poder cantar assim. Ele canta muito bem, eu só consigo jurar. Se eu comesse o que ele come, talvez pudesse cantar. Escute aqui, amiguinho, você quando está com fome, também gosta de capim? Diga-me, o que você come? Ora, ora, eu como pouco, isso nem me dá trabalho. Minha comida aqui está, eu me alimento de orvalho. Só de orvalho? Oh, muito bem, pois vou comê-lo também. E desse dia em diante, o coitado do burrinho, de tanto beber orvalho, ficou magrinho, magrinho. E depois tentou cantar, mas só conseguiu zurrar. E o grilo, que nesse instante do seu galho tudo ouvia, perguntou: que foi que houve? Por que essa gritaria? Ai, amigo, estou tão fraco, estou magro como quê? De tanto comer orvalho para cantar como você. Ora essa, que tolice! Não queira igualar-se a mim. Os burros devem zurrar e devem comer capim. Pois que lhe sirva a lição e que aprenda de uma vez. Cada qual com seu destino, cada qual como Deus fez. É isso aí, criançada, curtiu aí, foi bem curtinha a nossa historinha de hoje, né? Muito rapidinho assim, ó, passou rápido, rápido, rápido aí a historinha aí do burro, como é? O burro e o grilo. Eita, Lele, coisa boa! E agora a gente vai para nossas datas comemorativas de hoje, porque tem muitas datas comemorativas para você. E o Nescau não vai deixar você de fora, né? São exatamente 9 horas e 30 minutinhos, já é, né? Então vamos embora, meu povo, vamos embora para nossas datas comemorativas de hoje, que tem muita coisa boa, bacana, legal. Olha só, galera, dia 1, tá certo? Hoje começa... do dia 1 ao dia 7, começa a Semana da Pátria. Isso mesmo, começa... É isso aí, a Semana da Pátria aí começa do dia... A hoje até o dia 7, ok? Olha só, na segunda-feira, dia 2, é o dia do repórter fotógrafo. Eita, nós, então parabéns a todos os nossos queridos repórter fotógrafo, né? Sem ele, sem as fotos, como é que a gente ia saber das fofocas? Como é que a gente ia saber como é que é a vida dos artistas, né? Isso é muito importante aí. Então parabéns a todos os profissionais
que trabalham aí uma vida árdua, né? Que é complicada, não é tão fácil assim como vocês pensam não, viu gente? Tem artista que é problema, viu? Não gosta de foto e é muita coisa, viu? Mas parabéns aí a esses profissionais, tá? Na terça-feira, dia 3, é o dia do biólogo. Então parabéns a todos os nossos queridos biólogos, né? Da papai, mamãe, né? Que curte aí o nosso programa, não é? Que seja biólogo, parabéns. Seja parabenizado aí pelo Palhaço Nescau aí, pelo seu dia na terça-feira, dia 3, tá? Na quinta-feira, dia 5. Ah, dia 5 tem muita coisa, gente. Dia 5 é o dia do farmacêutico. Então, parabéns a todos, a todo mundo, né? Farmacêutico, né? Até mandar um alô pro meu primo que trabalha em farmácia. Então, parabéns pra ele também, né? Porque se sinta assim, abraçado aí no seu dia maravilhoso aí, dia farmacêutico. Também no dia 5 é o dia da Amazônia. Isso, vejo nos jornais a violência. Eita, nós, André Veiga, cantando a música da Amazônia. Ama Amazônia, deixa o livro correr livre pela mata. Ama Amazônia, eita, Lele. Então é o dia da Amazônia, então parabéns aí a todos amazonenses. Eita, Lele, eita, Nescau, só você, viu? Só você pra trazer muita informação pra galera. Também é o dia, no dia 5 também é o dia oficial das farmácias, é? Dia do farmacêutico, tem dia da farmácia, por que não? Então tá tudo a ver, né? Então parabéns aí a todo mundo que trabalha em farmácia, né? Sem os farmacêuticos a gente não, como é que a gente tem que comprar um remédio, né? Tem que ter o profissional pra trazer remédio pra gente, né? Pra gente poder comprar o remédio certo, ok? Na sexta-feira, dia 6, é o dia do alfaiate. Isso mesmo. Dia do alfaiate, né? Então parabéns a todos os alfaiates do nosso Brasil Maranhão, tá bom? Também dia 6 é o dia do cabeleireiro. Eita, quem gosta de deixar o cabelo da gente chique, maravilhoso, poderoso, né? Que corta os cabelos, faz aqueles modelos maravilhosos, deixa a gente, ó, mas cada vez mais bonito, ó. Que massa, que legal, né? Então parabéns a todos os profissionais, tá? Também, eles também fazem parte também, né? Dia do barbeiro. Eita, nós. Então parabéns a todos os nossos queridos barbeiros aí do nosso Brasil Baronil aí. Porque tem muitos barbeiros ainda no Brasil, né? Porque hoje é cabeleireiro, né? Mas tem uns barbeiros ainda que ainda tá ali, ó, na luta, na batalha. Então parabéns a todos os queridos aí, tá bom? Então dia 6 aí. Também no dia 6 é o aniversário aqui da rádio, é a festa da caravana da Rádio Rio Doce FM, isso mesmo, que vai ser aqui na segunda etapa de Rio Doce, na Avenida Asa Branca, próximo ao Sambão. Então galera, você não pode perder essa festa aí, vai ser bacana demais, muitos artistas pra você dançar, pra você se divertir de montão. A Rádio Rio Doce FM só faz o melhor pra você sempre. E os melhores artistas e muitas coisas vêm acontecer ainda no decorrer deste ano. Que massa, que legal. E também quero dizer que no dia 7 de setembro é o aniversário da proclamação da República. Não, da Independência. Isso é o aniversário da proclamação da Independência do Brasil em 1822. Isso mesmo, né? Aniversário da proclamação da Independência do Brasil em 1822. Muito tempo, né, galera? Também é o Dia da Pátria, né? Então, e aí termina a Semana da Pátria. Falando nisso, deixa eu ver aqui. Vamos lá pra história. Agora quem vai contar é o Nescau. Nescau, além disso, vai contar a história. Pense. Olhe só o programa Clima de Festa para deixar você aí no dia de domingo. Nescau contando história, olha só. Já basta nossas historinhas maravilhosas, né? Os clássicos. Eita, nós. Vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre o Dia da Pátria, né? Que é o... vamos lá no próximo sábado, né? Dia da Pátria, 7 de setembro. No dia 7 de setembro se comemora-se o Dia da Pátria, isso mesmo. O Brasil foi descoberto por um português, certo? Por causa disso, ficou
pertencendo a Portugal. Olha aí, você sabia disso? É, com a descoberta do Brasil, teve esse aí, a gente ficou pertencendo a Portugal. No dia 7 de setembro de 1822, o príncipe Dom Pedro libertou o Brasil de Portugal. Olha só que legal. E proclamando a independência do Brasil. Ele ficou sendo o primeiro imperador do Brasil com o título de Dom Pedro I. Isso aí, você sabia disso? Não, tô sabendo aqui no nosso programa. O programa também é cultura, galera. Muitas pessoas influentes influenciaram para Dom Pedro proclamar a independência. José Bonifácio de Andrade e Silva, tá? E a princesa de Leopoldina e outros. Por causa disso, José Bonifácio recebeu o título de Patriarca da Independência, tá? Então ele recebeu esse título, tá? Por isso, em setembro, durante... Eita, nós... Por isso, em setembro, durante uma semana, uma semana dedicada à festividade do herói da independência, que é o nosso querido, Dom Pedro I, né? Aquele que, ó, proclamou e libertou o Brasil de Portugal. E essa foi aí, ó, a nossa, como é, falando aí da independência, o dia da pátria. E também quero dizer que no dia 7 de setembro é o aniversário da apresentadora, da loura, mais linda, maravilhosa, poderosa, chiquerma, da Mariane. Isso mesmo, a nossa queridinha Mariane está de aniversário 7 de setembro. E o nosso programa Clima de Festa vai fazer um especial. Não sei se vai ser no próximo programa ou daqui pro final do mês. Nós vamos fazer um mega especial com a Mariane, com as músicas da Mariane, as músicas do primeiro disco, do segundo, do terceiro, quarto, todos os discos da Mariane. Vamos trazer convidados especiais, vamos trazer fãs contando, falando da Mariane. Vai ser bem legal, vai ser um programa bem especial que o Nescau está preparando aí para nossa queridinha Mariane, que faz aniversário ainda esse mês. Eita, setembro, tá chegando a Mariane linda, maravilhosa. Falando nisso, vamos curtir a Mariane cantando uma música muito bacana que eu gosto muito, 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 muito. Mariane, parabéns pra você, viu, minha linda? Eu gosto muito de você, sou seu fã, hein? Fã aí de carteirinha, vamos lá! Lubilu, vamos curtir essa música e daqui a pouco o Nescau volta, hein, galera? Volta sim, vamos embora!
É isso aí, é só você começar aí o Bilu Bilu aí com a voz da Mariane, né? Essa voz linda aí. Nossa, a Mariane canta, né, gente? Canta muito, né? Nossa, eu sei que tem muita gente que só conhece a Xuxa, né? A galera só conhece a Xuxa, a Eliana e a Mara, né? Mas a Mariane fez grande sucesso, fez muitos discos. Mas olha só, galera, como a voz da Mariane hoje está. Eu vou mostrar pra vocês como é que a voz da Mariane hoje tá. A voz dela tá... Nossa, tá linda. E ela gravou um clássico, minha gente, que vocês vão adorar, viu? Vocês vão gostar, hein? Eu não vou dizer qual é o nome da música, não, hein? Vocês vão... Olha, vocês vão ver a voz da Mariane hoje. Essas aí, essa voz que você curtiu, foi lá nos anos 90, tá? Agora vocês vão curtir agora. Vivaço agora, linda, poderosa aí. Veja como é que a voz da Mariane hoje tá e como ela está cantando e canta e encanta, viu, gente? Essa canta e encanta, viu? Vamos curtir, vamos lá. Vamos lá, vai, Mariane, canta pra gente, vai. Tudo está bem.
quero encontrar. Uma luz que me faça acordar desse pesadelo que me invade a alma. Não vou andar em labirinto só. Quanto tempo não te vejo, espero esse momento de sentir os seus abraços, sentir os seus beijos, pra sentar e conversar, ouvir a sua voz, os seus olhos incendiam, me queimam por dentro. Só o tempo vai dizer se tenho alguma chance. Eu preciso acreditar. Fica comigo, é isso aí, você curtiu aí, você curtiu aí? A voz da Maria não tá linda? Não tá, não, gente, sério, fala sério, né? Hoje ela tá cantando já num um clima mais adulto, né? Não é mais tanto pra criança, né? Mas é uma música linda, né? Não, essa música Fica Comigo, gente, essa música é tudo de bom, né? Também essa música Labirinto, gente, tem um clipe dessa música. Olha, se vocês procurarem na internet, vocês vão ver. Que show! Que maravilha! Eu acho que é a primeira vez aqui, aqui em Pernambuco, que toca a música da Mariana e desse ritmo assim diferente. Isso mesmo. Mas canta, né? Canta muito, voz linda, cristalina. Adoro, adoro, tá? Sou fã, né? Então aí vai ser um pedacinho. Também você também curtiu aí a Mariana cantando a música aí. Se eu não te amasse tanto assim. Eita, nós, essa música aí, a Mariana cantando aí, massa demais, né? Então espera aí que logo vem um especial da Mariana aí, ó, com as músicas da época do SBT, da época do primeiro disco da Mariana. Bem legal, vai ser massa. Os fãs falando, vai ser bem legal. E falando nisso, logo vai ter um quadro aqui no nosso programa, onde você vai mandar o áudio pra mim e a gente vai colocar aqui, pedindo a sua música infantil pra gente colocar aqui no nosso programa. É, vamos fazer aquela, um quadro que existia antes, e vamos fazer de novo aqui. Vai ser bem legal, eu acho que vocês vão gostar muito, muito, muito. Você pedindo, falando sua cidade, falando o seu bairro, pedindo a sua música e a gente colocando a música pra vocês. Vai ser bem legal você curtir, você vai escutar a sua vozinha também. Você também pode mandar falar comigo pelo telefone aí do Zap Zap aí da rádio Rio Doce FM. É pelo 985716602, tá bom? Então, pode mandar o Zap Zap falar com o Nescau mesmo. E ainda são 9h52. Vamos curtir mais uma música? Vamos curtir aí agora a nossa querida Jaqueline cantando a música Minha Boneca de Lata Bateu um bumbum no chão. Depois de 2 horas pra fazer a arrumação. Desabassar aqui, desabassar ali. Vamos lá, vai Jaqueline, canta pra criançada agora, vai. Sei que você, todo mundo só escuta essa música. É dia lindo de ficar com você. Vamos curtir essa aí, a Jaqueline cantando música pra criançada. Vamos lá, Jaqueline, canta pra mim. Thank you.
Minha boneca de lata bateu na mesa no chão. Levou mais de uma hora pra fazer a arrumação. Desamassa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o nariz no chão. Levou umas duas horas pra fazer a arrumação. Desamassa aqui, desamassa ali pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu a barriga no chão. Levou umas três horas pra fazer a arrumação. Desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o bumbum no chão. Levou umas quatro horas pra fazer a arrumação. Desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui, desamassa ali pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o joelho no chão. Levou umas cinco horas pra fazer a arrumação. Desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o pé no chão. Levou umas seis horas pra fazer a arrumação. Desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui, desamassa ali, desamassa aqui, desamassa ali pra ficar boa.
Não saia da sintonia. É isso aí, estamos de volta, são exatamente 10 horas e 4 minutos, meu povo. Olha, agora a gente vai, quero agradecer de montão o convite, né, que eu recebi pra ir lá no programa do Repolho, tá? E agradecer ao meu amigo Júnior também aí da Engenho do Som, desse estúdio maravilhoso que tá completando 20 anos. Parabéns a você e parabéns por essa iniciativa aí de fazer uma TV web muito legal, massa demais, adoro aí a toda a equipe aí. E agradecer ao meu amigo Repolho, também ao Ernesto Pop Soul, né, por ter convidado para a Sescal para ir lá no programa. Muito obrigado, de coração mesmo. Valeu de montão a todos vocês. Parabéns a todos vocês aí. Parabéns aí ao meu amigo Júnior também, pelos 20 anos aí do estúdio Engenho do Som, onde só tem, ó, muitos artistas já gravaram músicas lá, muita gente famosíssima. E agora também tem web, isso que massa. Então parabéns a todos vocês aí do Engenho do Som, lá no Engenho Velho, em Jaboatão dos Guararapes. Eita, coisa boa. E agora, vamos fazer o seguinte, né? Vamos lá, vamos mostrar pra você como foi a minha passagem lá no programa do programa do Repolho. Vamos lá, daqui a pouco eu volto, hein, gente. Vamos lá, vê como foi muito legal, foi massa, foi bom demais. Vocês vão ver. A partir de agora, assistindo e acompanhando o programa do Repolho. O programa do Repolho hoje está bom demais, viu? Hoje estamos recebendo também o palhaço Nescau. E para continuar com esses artistas maravilhosos que por aqui passam, vem para cá, palhaço Nescau, para vocês. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Você tem que conhecer a esquina da alegria, na Travessa São Mateus, aonde a festa está formada. Só não pode vacilar com a turma do Nescau, que chegou para brincar com as crianças do Brasil. Humildade é essência e muitas sabedorias. Vamos todos agitar, criança do meu Brasil. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Você tem que conhecer a esquina da alegria, na Travessa São Mateus, aonde a festa está formada. Só não pode vacilar com uma turma do Nescau, que chegou para brincar com as crianças do Brasil. Humildade é a essência e muita sabedoria. Vamos todos agitar, criança do meu Brasil. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Você tem que conhecer a esquina da alegria, na Travessa São Mateus, aonde a festa está formada. Só não pode vacilar com uma turma do Nescau, que chegou para brincar com as crianças do Brasil. Humildade é a essência e muita sabedoria. Vamos todos agitar, criança do meu Brasil. Nescau, Nescau, Nescau.
tá formada, só não pode vacilar. Com a turma do Nescau que chegou para brigar com as crianças do Brasil. Humildade é essencial e muita sabedoria. Vamos todos agitar, criança do meu Brasil. Nescau, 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 demorou. Eu sou lá do Manguinho, terra de paz e amor. Gostou do funkzinho? Se prepara para o que tá vindo aí agora, meu filho. Mais uma com o Palhaço Nescau. Cheguei para brincar de um jeito diferente. Então, criança, vamos cantar com a gente. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Não tem chororô, não tem choro não. Não tenho tristeza dentro do meu coração. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Então, criança, vamos todos estudar para ter um bom futuro e mais tarde trabalhar para ajudar sua família, ajudar o seu irmão. Então, criança, vamos cantar esse refrão. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Criança bonitinha, criança coração, antes de comer, vai lavar as suas mãos. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Não tem chororô, não tem choro não. Não tenho tristeza dentro do meu coração. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Criança bonitinha, criança coração, antes de comer, vai lavar as suas mãos. Nescau, Nescau, o palhaço legal. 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 Criança bonitinha, criança coração, antes de comer, vá lavar as suas mãos. Nescau, Nescau, o palhaço legal. Nescau, Nescau, o palhaço legal, legal, legal. Programa do Apoio é só sucesso. Esse aí é o palhaço Nescau legal. É? Agora me diz uma coisa. Aí, fala. Oi, oi. Oi, oi. Tudo bom, Repolho? Tudo bem, meu filho? Obrigado pela paciência. Por me convidar aqui nesse programa maravilhoso, que é sucesso absoluto. É bom demais, né? Oh, adoro. E o seu trabalho é espetacular. Toda a galera aí que está acompanhando a live do programa do Repolho está curtindo o seu trabalho. Oh, seus obrigado fãs. A todos os meus fãs. Ao Ernesto Pop Show, um beijaço meu para você, viu, Ernesto? A ideia de fazer esse funkzinho para criançada. Olha, essa ideia foi assim, surgiu, eu ganhei um presente do MC Carlinho e o André Lino me deu essa música de presente. Eu não queria gravar música, tá? Eu cantava música da Xuxa, da Mara. Aí disseram, não, você tem que cantar uma música sua. Exato. Aí me deram esse de presente. Mas é muito bom. E é um sucesso. Muito bom, é muito bom. E a criançada, graças a Deus, gosta. E a todo o meu público da rádio, que tem um programa voltado para criança na rádio, lá em Rio Doce. Lá em Rio Doce. É, rádio Olinda. Rio Doce FM, lá Olinda, em Olinda. Olinda. Quero mandar um alô para todos os comunicadores lá, tá? Tem uma rádio bem legal lá. Qual é o nome da rádio que tem lá, que já é sucesso lá em Olinda? Ah, tem muitas rádios lá. É uma rádio lá que tem um locutor lá bem gente fina. Também.
E toda vez quando ele tava fazendo uma live ao vivo, eu aí ele mandava, mandar a lua, né? Com ele. É porque agora eu não me lembro o nome do locutor, mas é o cara da hora. Ai, que legal. E quero mandar um alô pra todo mundo aí da Zumba e daí da Vila Olímpica de Rio Doce, tá? Um beijão pra todo mundo aí que curte o Palhaço Nescau. Eu quero desde já mandar um abraço aqui pro nosso amigo Dinho, Dinho Sardinha. Um abraço pra você, meu amigo Dinho Sardinha, lá do Zumbi do Pacheco, viu? E ao seu patrão aí, o Gordo, viu? Um abraço aí pra vocês e a toda a família do Gordo aí, tá certo? Um abração, sinta-se abraçado pelo seu amigo Repolho, tá certo? Olha. E pelo chocolate também, né? Opa, é isso, isso aí, a gente tem muita alegria, no... e aí, estamos aí. E a agenda do... Agenda, isso. Olha, olha, outubro aí. Já tem alguns eventos já pré-programados, dia 6 vamos estar lá em Monte Verde, não é isso? Vamos estar lá com uma super estrutura, bem legal. Pra criançada, vai ser bem legal. Depois vocês vão ficar sabendo de tudo. Tudo como é? É Zinho, né? É, Zinho. Pronto. Zinho. O Zinho, Zinho tá lá preparando. Monte Verde. Lá, Zinho de Monte Verde vai preparar assistindo aquela programa festa. Aqui ao vivo, viu? Ele está aqui ao vivasso e ele já convidou o Palhaço Nescau pra fazer a festa da criançada. E a criançada, se prepare, isso, porque a gente vai botar pra quebrar. Exatamente. Vai ser realizado lá na Rua da Capela, viu? Olha só. É isso? Ou na Rua da Capela ou no campo do... campo do MEC, tá pronto, certo? O Zinho... com a grande estrutura, viu? Adoro! Tá certo? Com a grande estrutura. Vai ter vários artistas. E a gente vai estar lá. Infantis, né? Não é isso? Vai ter muitos. E vai ter a Tropeiro do Forró e a Tecnomix vai estar lá. Olha aí. Mandando aquele sonzão. Vai ter, vai eu tô ter aguardando coisa pra aqui criança, a Tecnomix, viu? Né? Vai ter coisa pra criança e vai ter criança pro papai, né? Exatamente. Então e todo agora, mundo é eterna criança. E agora o Palhaço Chocolate pode até fazer uma dupla. Ah! Olha a dançarina aqui, gente. Olha a dançarina. Olha a nova dançarina do Nescau. Vocês aprovam, Brasil. Eita, nós! Ai! Ui, papai! É a Tia Gete, viu? Tia Gete. Arrasando o coração aqui. Arrasando corações aqui. Dançando todo tá mundo certo? Aqui. Adorando. Nescau, é sempre bom te receber aqui. Oh, vai ser também. Sempre bom, tá certo? De vez em... quando você quiser, você vai convidar que você, a gente vem. Você vem, faz essa festa aqui com a criançada, tá certo? Com certeza. Senta lá, daqui a pouco eu tô volto tá bom, pra cantar mais uma. Beleza. Pra toda a criançada que tá está aqui acompanhando o programa do Repolho. Garota, você tocou meu coração. Um toque de amor pintou, me penetrou. De repente você me deixou uma ilusão. Aqui estou à procura de amor e paixão. Garota, estou por você. E em você senti o sedução. Em teu olhar, tu não queres demonstrar que gosta de mim, que tentas me evitar. Garota, não duvido não, sei que conquistei também meu coração. Garota, e você me fascinou, de meus pensamentos, de mistérios e amor. Garota louca de amor. Oh, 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 oh. Garota louca de amor. Oh, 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 oh. Garota louca de amor.
gosta de mim, que tentas me evitar. Garota, não duvido não, sei que conquistei também meu coração. Garota, e você me fascinou, invadiu meu pensamento de mistérios e amor. É, meu amigo, esse aí é o Nescau, viu? Nescau é tirando a mão, brabinha, gostoso demais. A gente tem que cantar, né? Canta para as crianças, uhum. E também canta para os adultos. Exato, também, né? Nós todos somos crianças, né? Né? Todos nós temos o lado criança e tá sempre guardadinho aqui dentro da gente. Oh! A gente cresceu, mas a gente não deixou de ser criança não, claro, meu filho. Com certeza, né? Mas e você é um eterno... Eu sou uma eterna criança. Eterna criança. Quero mandar um abraço para minha amiga Edi Anselmo, que é autora dessa música, porque essa música era Garoto. Uhum. E quando eu fui gravar, aí a gente gravou Garota, ela me deu a permissão e eu gravei. Eu quero lembrar a todos vocês que o microfone deu uma falhadinha aqui, mas programa ao vivo é assim mesmo, programa viu? Ao vivo é assim mesmo. E tem pessoas que estão assistindo que não estão entendendo, não, né? Não entende, né? Mas está tudo agora, você está tudo sob controle. Está nos controles, está tudo nos controles. Está tudo nos controles. O nosso diretor está aqui para resolver tudo. Tudo ele resolve. Olha aqui, ó. Esse palhaço é uma mistura de patati e patatá. Mas eu sou fã desses palhaços. E eu me inspirei sim no Atim e Espirro, né? As crianças de hoje só conhecem o Patati Patatá, não conhecem o Atim e Espirro, né? Mas muitos querem mandar um alô pra Neca, que eu tive lá no programa do Cowboy, gente. Tive no programa do Cowboy. Foi muito legal. Em outubro a gente volta de novo, né? Isso. Muito bom. Acho que outubro vai ser o mês do Nescau, porque vai ter programa até da... Exatamente. A criançada vai se divertir muito. Exatamente. E o Nescau tá aqui pra animar. Com certeza. E o mês de outubro é o mês da criança, é o mês do Nescau. É o mês do Nescau mesmo. Agora, por que Nescau? Nescau? Porque é escurinho, é? É, porque eu sou moreninho. Moreninho, porque, né? Porque assim, já tinha chocolate, né? É. Então, eu ia ser palhaço Aticim na realidade. Mas aí a mãe da cantora Edi Anselmo disse assim: não, Nescau, você tem que ter um nome próprio. Uhum. Porque esse negócio de cover não dá certo. Uhum. Aí procura, eu viro lá. Ah, Nescau. Agora você não me perguntou a mim porque o meu é Repolho. Ah, Repolho? Eu vou dizer. Opa! Digo? Digo? E aí, cuidado, fala ou não fala? Repolho. Eu digo ou não. Vocês querem que ele fale, gente? Eles querem repolho. Que ele fale. Fala. Cuidado, já Repolho. Já começou, tem que não, falar. Eu vou dizer, vou dizer. Tem que falar. O meu nome, eu vou dizer só no ouvido de vocês, tá certo? O meu nome é Repolho porque eu sou gostoso. Repolho. Aí a turma diz isso assim, é cara, meu repolho. Uma vez eu trabalhava lá no hospital, tava de frente, os médicos tudo lá operando, aí disse, aí teve um médico que disse assim: é Repolho, por que teu nome é Repolho? Eu digo, porque eu sou gostoso. O médico quase parava de fazer a cirurgia do paciente. Ele disse, não é possível um negócio desse. Que não. É isso, meu querido. É verdade. Ele vai parar a cirurgia. Ele ia parar a cirurgia. Vai parar a cirurgia. Porque ele não acreditou que eu era gostoso. É porque você ainda não comeu repolho cru, viu? Quando você comer repolho cru, você vai ver como é gostoso, viu? Desfie ele e bota... Olha, cuidado, Repolho! Júnior, vai fazer o quê? Coloque o repolho cru, eita, bem desfiadinho, eita, com azeite e vinagre, eita, e sal. E pode ingerir, meu filho, porque olha, é bom demais, viu? Tiaguete já comeu repolho, já, Tiaguete? Com certeza, é ótimo na sopa, no... Aonde tá na mão, tá ótimo, galera, até, tá ótimo. Até na mão de vaca o repolho é bom. Uhul. Cozinho de mão de vaca, meu amigo, o repolhinho. É ou não é, Nescau? Nescau, quero te agradecer muito a tua presença. Ah, também, obrigado por... Foi muito bom te ter aqui. Oh, eu estava na expectativa de te receber, cara. Ah, meu Deus, é muito bom. Que é isso? Legal que demais ter esses artistas aqui do estado de Pernambuco, entendeu? E lembrar a todos vocês que as portas,
estão abertas. Com certeza, com certeza. Isso é valeu, demais. Negão. Obrigado, Aço. A tua presença foi bom demais. Qualquer coisa é levasse, só falar. Só levasse muita alegria. Exatamente. Valeu. Até a próxima. Até se a próxima. Deus quiser, tá amém. Certo? Tchau, tchau. Tchau, amigão. Tchau. É isso aí, criançada. Você viu aí a minha passagem aí no programa do Repolho. Eita, nós foi legal, não foi não? A gente cantou lá três músicas, não é? E graças a Deus, depois desse programa, veio convites, né? Até Timbaúba já contactou o Nescau pra gente fazer uma festa linda lá. E a gente vai sim, Monte Verde também. Palhaço Nescau vai lá fazer a festa da criançada dia 5. Não, dia 6. Dia 6 vamos estar. E eu já tenho até evento dia 5. Dia 5 já tem evento sim. É lá em Dois Irmãos. Eu vou estar lá em Dois Irmãos, hein, criançada? Então, galera Dois Irmãos, se prepara que vem Nescau. E também tem um evento dia das crianças em Camaragibe. Eu vou estar em Camaragibe fazendo a festa da criançada aí. Se eu não me engano é Céu Azul. Se eu não me engano é o nome do local. A gente vai estar lá fazendo a festa da criançada. Então é isso aí. Então dia 12 da criançada, Nescau vai estar aí. Dia 6, dia 5 já tem evento aí do Nescau aí na, pra galera toda, né? Aqui não sei ainda, mas vamos lá. Os contratantes aí vai contratando Nescau para fazer a festa da criançada, tá bom? Então, de montão. Quero agradecer de montão a todo mundo, toda a produção aí do Repolho, tá? Do programa do Repolho. Obrigado pelo carinho. Obrigado também a galera do Genho do Som aí por esse projeto lindo e maravilhoso, tá bom? Muito obrigado a vocês aí pelo carinho e respeito a todos vocês, tá bom? Vamos que vamos aqui no nosso programa. Vou continuar nosso programa. São 10 horas e 26 minutinhos. Ah, galera, quero dizer pra vocês que dia 11, você que é fã da Joanita Show, você vai ver a nossa querida Joanita Show no programa do Repolho. É isso mesmo. Dia 11, Joanita Show vai estar lá no programa do Repolho, junto com a minha amiga Melry France, que logo vai vir aqui no nosso programa para dar uma mega entrevista. Tô contactando aí uma super entrevista com dois professores maravilhosos da Zumba, que vai vir aqui no nosso programa para contar de um projeto bacana que vai acontecer na praia. É, a professora Aline, mandar um beijo para a professora Aline, professor Herberson, que fez aniversário essa semana. Parabéns, professor, muitos anos de vida, que Jesus possa te abençoar cada vez mais e que você continue sendo essa pessoa linda e maravilhosa como o senhor é, tá bom? De montão aí do seu fã, aluno, né? Eu sou aluno, né, gente, né? Então aí pra você aí, ó, parabéns pra você aí, caba bom aí, que leva muita alegria e quando faz festa ele arrebenta. Parabéns aí ao nosso professor aí da Zumba, Herberson, pelo carinho e respeito aí, tá bom? E a todos os seus fãs e a todos os seus alunos que curte aí o seu trabalho, ok? E a professora Aline, beijo assumiu e logo vamos estar aqui ao vivaço junto comigo aqui, ó, fazendo aquele papo, batendo aquele papo legal. E agora, galera, vamos trazer música pra galera? Vamos trazer música porque são exatamente 10 horas e 27 minutinhos. Vamos trazer um popurri aí com ragatanga. Eita, nós vamos trazer o Ruzi aí, o mix do Ruzi. Vamos lá, e daqui a pouco a gente volta com muito mais pra você. Na quinta-feira só penso em você. Na sexta-feira eu espero.
é um ritmo diferente que você vai se amarrar. Se jogue pra frente e pra trás e vá dançando sem parar. Dança paiinho e maninha, a mocinha e o rapaz. Venha você dançar também a nova dança do lambai. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Quem tá nesse balanço não quer parar nunca mais. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Quem tá nesse balanço não quer parar nunca mais. Bota os dois braços pra frente e os quatro para trás. Se jogue pro lado e pro outro e entre na dança do lambai. É um molejo diferente que causa prazer e alegria. Dança dinda, dança dindo, dança ditio e titia. Vai sacudindo seu corpo, se entregue, se jogue pra valer. É só você olhar que o ritmo é fácil de aprender. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Quem tá nesse balanço não quer parar nunca mais. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Lambai, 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 lambai. Quem tá nesse balanço não quer parar nunca mais. Da girafa.
Super Pop. Você acabou de curtir, a música é A Feia Debaixo da Cama. Eita, nós, essa música eu sei que o papai e a mamãe que tá em casa deve ter dito, eita, Nescau, tu fosse buscar essa música lá no fundo do baú, né? Meu Deus, olha a criançada, essa música aí, papai e mamãe, as vovós cantavam pros netinhos a música da Feia Debaixo da Cama. Era uma loucura essa véia, né? Eita, nós. Também você também pode curtir aí a música Girafa Maluca dos Teteredas. Isso mesmo, uma banda nova aí, pernambucana aí, voltada pra criançada pernambucana. Que legal, os Teteredas. Vamos tentar trazer os Teteredas aqui no nosso programa também.
Também teve aí a nossa querida boneca Dindinha cantando a música Lambai, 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 Lambai. Lambai, Lambai com a boneca Dindinha, que logo, logo, em breve vai estar aqui no nosso programa. Vai vir lá de direto de Moreno pra cá também, pra dar uma super mega entrevista com o Palhaço Nescau. Também você curtiu aí a música Bicicleta com a banda Oxigênio. E também curtiu aí a música Ragatanga Remix com o Ruge, esse grupo maravilhoso. Grupo Ruge, né? Que voltou e depois parou de novo, né? Eita, nós, mas é muito legal. São exatamente 10 horas e 48 minutinhos. Ai, caramba, tinha uma coisa pra falar pra vocês e agora eu esqueci, ó. Poxa. Mas vamos ver se, né, daqui a pouco nesse carro lembra, tá? Ah, gente, lembrei. Quero dizer pra você que aí você já pode fazer suas doações no Teleton. Isso mesmo, começou ontem, né? Ah, na parte digital, tá bom? Então o Teleton aí já começou aí, deu o seu pontapé inicial. Então aí você já pode fazer suas doações aí pelo site do Teleton. E o Teleton, além disso, esse ano tem um joguinho, né? Da Nina e do Tonzinho. Olha só que legal. Então você pode baixar aí na Play Store aí o joguinho da Nina e do Tonzinho e fica aí brincando aí, contando pontos. Vai ser massa aí, a criançada que gosta aí. Então vamos lá, então pode aí já começar a doar aí para o Teleton. Isso mesmo, né? Em outubro é a grande festa aí, né, onde reúne todos os artistas, mas você já pode fazer doações a partir de agora. Começou ontem, isso mesmo, vi ontem no programa da Maísa, foi o pontapé inicial, ela que é a representante digital do Teleton, e agora tem um joguinho do Teleton, que massa, que legal. Então você aí, meu ouvinte aí, pode aí fazer doações ao Teleton. Você sabe que o dinheiro do Teleton vai ajudar muitas crianças, sim, que precisa, as crianças, né, que tem deficiências, né, então precisa aí. Você, eu sei que tem muitos papais e mamãe que tá curtindo nosso programa, que sabe que sabe o que eu tô falando, das dificuldades, né, de ter crianças especiais aí, de ter um local específico, né, para ser cuidado aí. Então o Teleton aí, você sabe que o dinheiro é revertido aí para fazer hospitais, né, para ajudar todos os filhos de vocês, tá ok? Beleza? Então vamos que vamos, galera. Vamos trazer música. Ah, essa eu gosto, mano. Essa vamos lá do fundo do baú, tá? Vamos trazer o Balão Mágico cantando a música. A galinha Magicela bota ovos sem parar. A galinha Magicela, eita, é magrela de bota. Eita, nós. Vamos lá, daqui a pouco eu volto. Vamos lá. Magricela e depenada, galinha magricela e depenada, galinha.
É isso aí, criançada, é isso aí. E tá chegando o finalzinho do nosso programa, clima de festa. Mas no próximo domingo nós estamos aqui firme e forte, das 9 às 11. Eu, Palhaço Nescau, vai estar aqui ao vivaço fazendo o melhor programa infantil pra você, tá bom? Muito obrigado ao papai, à mamãe, à vovó, à titia, que deixou o Palhaço Nescau entrar na sua casa, tá? Pra fazer a alegria da sua criança. Muito obrigado a você, obrigado a todos os ouvintes aí da Rádio Rio Doce FM, tá bom? Então fica com Deus, próximo programa a gente vai estar aqui firme e forte. E daqui a pouquinho entra aqui no ar o programa da querida Joanita Sol. Deve já estar chegando aí, ela sempre só chega atrasada, mas ela chega, tá bom? Pra fazer a alegria de vocês, tá certo? Então vamos deixar a minha última música de hoje, a música aí da Luciana, a prima da Simone, cantando a música Amigo, Amigo É. Vamos lá, daqui a pouco, até o próximo programa, se Deus quiser. Tchau, gente, fui! Na terça-feira preciso estudar. Amanhecer.
Não saia da sintonia.